Atenção passageiros com destino a Carandaí e Conselheiro Lafayette. Saída 8:45. Autoviação atual. Embarque na plataforma E, com passagem e documento de identificação. Tenham todos uma boa viagem. E aí, gurizada, tudo bem? De volta a mais uma viagem Eurotruck Simulator 2 Modbus. Hoje estamos em Barbacena trazendo aqui a autoviação atual no Paradiso G6200 na linha Barbacena Conselheiro Lafayette. Classe convencional das 8h45, passagem R$22, viagem comparada em Carandaí e trajeto com 74 km, em torno de 1h30 de viagem, isso trajeto real. Todas as informações são do ClickBus. Vamos então ao embarque dos membros aqui do canal EVDOBO, iniciando pela classe convencional. Thiago Meng, bem-vindo aos membros. Clebson Souza Santos, Edson Muniz, Cheque Santos, Gabriel Souto e Carlos Oliveira. Classe Leito, Daniel Carrasse, poltrona 3, Léo Rei, poltrona 12. E classe Leito Cama, João Gameplay, poltrona 13. Estes os membros aqui do canal. Mais uma vez, obrigado pelo apoio, gurizada. Agora sim, todos embarcados, vamos para a estrada. E para quem vem com a gente, uma boa viagem. Viagem de hoje nos mapas RBR e EAA, versão 1.40 do Euro Truck Simulator. Links para compra deste ônibus G6 e download do mapa EA e da skin da atual, tudo lá no blog evdobo.com.br. Link na descrição, confere lá.
estamos em Carandaí, paramos na rodoviária. Vamos lá então, direto a Conselheiro Lafayette. Thank you.
Estamos chegando, seguimos até a rodoviária para o desembarque. Beleza, pessoal, fechamos aqui a viagem de hoje de Barbacena a Conselheiro Lafayette com a Autoviação Atual. Obrigado por ter assistido. A gente se vê na próxima viagem. Valeu, até mais.